Vale. Tem uma pergunta aqui, deixa eu ver de quem que fez a pergunta. Como é que foi recomeçar a lutar depois dos 50 anos? Como foi voltar a competir É. aos 50 anos? Foi o Célio que perguntou. A Cara, gente. foi a melhor coisa que eu fiz na minha vida. Porque você começa quando você passa a ser dono de academia, as responsabilidades que sentar atrás de uma mesa te traz é muito grande, né? Então você passa a virar um empresário e você tem que fazer o negócio andar. E aí comecei a engordar, treinava de vez em quando. Aí, final de 2017, eu falei, não, vou voltar. Aí perdi 35 pounds, 35 libras, acho que 16 quilos, em 7 meses. Aí falei, vou lutar o Pan-Americano. Foi aí que eu meti a cara, lutei o Pan-Americano ano passado, acabei em terceiro. Aí lutei o DC Open aqui, fui campeão. E aí foi o grande marco da minha vida. Depois de 14 anos parado, o último Pan-Americano que eu lutei foi em 2004. Foi maravilhoso, porque deu um ânimo para toda a academia, para todos os alunos. Então é uma coisa que eu aconselho a todo mundo fazer. E a melhor coisa é você lutar sem compromisso, sem ter que mostrar nada para ninguém, sem ter que provar nada para ninguém. Foi uma coisa muito gratificante para mim. Ô, Fernando, tem mais uma pergunta aqui que o pessoal está fazendo. O que que você está achando desse jiu-jitsu moderno? Ele está chamando de moderno, vamos falar do atual, né? O que Olha que tá... eu faço birimbolo, hein? Olha que agora eu sou especialista em warm guard. É, então, agora. A guarda-verme, né? A guarda-verme, né? É, isso aí. Agora tem a guarda da Lula também, hein? Vocês têm que se atualizar. Só atualizar, né? Então, Fora todos cara. aqueles nomes do Ed Bravo que ele põe lá também. É, então, é tudo isso aí. Cadeira elétrica. É. Fala pessoal, meu nome é Fábio Kutakal, sou professor de Jiu-Jitsu, pesquisador da história do Jiu-Jitsu Vale Tudo MMA e também dirigi vários documentários sobre esse tema. Estou aqui para convidar vocês para participar do meu curso da história do Jiu-Jitsu e MMA. Você que é fã de artes marciais, é praticante e acha que é muito mais importante os aspectos filosóficos de transformação que a arte marcial pode trazer, esse curso é ideal para você. Entre em contato que eu tenho certeza que esse curso vai ajudar você a se transformar num artista marcial muito mais completo.